Um homem de 37 anos foi morto a tiros, gente, dentro do próprio carro, viu? Isso aconteceu ontem à tarde. Na rodovia que liga ali os municípios de Muriaé e Miraí. Deixa eu conversar agora com o Vitor, que tem as informações. Vitor, bom dia para você. O que que aconteceu lá? Bom dia, Boia. Bom dia a todos que estão com a gente no alerta desta terça-feira. Pois é, a história ainda um pouco cercada de mistérios. Segundo a Polícia Militar, testemunhas disseram que a vítima e o suspeito de ter cometido o assassinato estavam dentro do mesmo veículo quando esse homem teria aí efetuado 3 tiros contra a outra pessoa que estava sentada no banco do motorista. E esses 3 tiros chegaram a atravessar a cabeça da vítima, vocês podem ver aí pelas imagens, e atravessou também o vidro, né, do carro em que eles estavam. Ainda de acordo com a PM, um carro branco passou pelo local e deu fuga para esse suspeito de ter atirado 3 vezes contra esse homem de 37 anos. Quando as equipes do SAMU e da Polícia Militar chegaram ao local, infelizmente, ele já estava sem vida. A PM informou que a vítima tinha passagens pela polícia pelo crime de tráfico de drogas e informou também que os militares seguem fazendo rastreamento para tentar descobrir aí quem teria envolvimento, né, com esse assassinato e descobrir o que que pode ter acontecido, o que que pode ter motivado esse assassinato aí dentro do carro com 3 tiros. As imagens são até fortes, né, Boia? Pois é, Vitor, tô vendo ali, deixa eu só ver se eu entendi direito. As 3 marcas de tiro que aparecem ali são tiros que transpassaram a cabeça da vítima, é isso mesmo? Exatamente, foi de dentro do carro, né? Pelas imagens aí parece que o tiro foi dado de fora, né? Mas não foi não. Foi de dentro, como estava muito perto ali, aí atravessou a cabeça da vítima e chegou a atravessar também o vidro do carro. Meu Deus do céu, o negócio tá feio. Obrigado, Vitor. Vamos acompanhar esse caso aí para entender o que que aconteceu ali na rodovia entre, né, entre Muriaé e Miraí.